Meu peixe falou com o seu e eles querem trocar de lugar. Ah, é? Antes de começar o vídeo, eu tenho um recadinho muito importante pra vocês. Acredito que muitos de vocês já saibam, mas sim, eu virei um brinquedo. Tem aqui, ó, o boneco do Enaldinho, galera. Sim, o meu boneco. Tem também o boneco do Zap. Quem é fã da série do Zap tem o boneco do monstro. Eu tô muito feliz que eu de fato virei o brinquedo. E tô mais feliz ainda, galera, de ver como é que os meus brinquedos ficaram legais, como é que eles ficaram bonitos, como é que eles ficaram muito top. Esses brinquedos já estão chegando em todas as grandes lojas de brinquedo em todo o país. Só passo aqui pra dar essa notícia pra vocês. E agora, fica com o vídeo que tá muito top. Fala, galera, beleza? Aqui é o Enaldinho. Na verdade, eu sou a Jade. E eu sou o Guilherme, prazer. Eu sou o Enaldinho. Bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, nós vamos gravar um super desafio alimentício. É o desafio da comida mal passada, ao ponto ou bem passada. Hoje vai ser uma comida ao ponto, que é aquela gostosinha pronta pra comer, uma que passou demais do ponto e uma que tá mal passada, ou seja, quase crua. Antes então da gente começar esse vídeo, eu já queria pedir pra você não esquecer de deixar o seu like. Vamos tentar bater 100 mil likes nesse vídeo, porque só se esse vídeo alcançar 100 mil likes, eu trago a parte 2 desse conteúdo pra vocês. Então, se pode gostar. E se inscreve no canal se você não for inscrito, pra você não perder nenhum vídeo que eu posto aqui no canal, beleza? Dentro desse copo nós temos 3 papeizinhos escritos. E já é óbvio, né? Bem passado, ao ponto e mal passado. Ai, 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 estou sentindo que isso daqui vai ser algo bom. Bem passado. No meu caso, eu vou ficar com a comida ao ponto. Ai, pra que tanto mistério, né? Todo mundo sabe que vai ser mal passado. Vamos ver então o que vocês vão ter que comer na primeira rodada. Ai, ai, vamos descobrir, né? 3, 2, 1 e... Eu amo pastel! Isso! Esse é o ao ponto? Exatamente. Eu fiquei sabendo que esse é o mal passado. Não, aqui, ó, aqui tá mais escurinho, então é porque mas passou aqui tá um pouquinho. Mais clarinho, é porque acho que passou assim, né? Enaldo, esse aqui é o ao ponto. E o de vocês dois, eu vou trazer. Jadezinha, seu pastel mal passado, na verdade, nem foi passado. Não é pastel, não. É massa, né, Larissa? Guilherme, seu pastel bem, muito bem passado. Essa primeira rodada tá sendo até boa pra vocês entenderem como é que vai funcionar o jogo a partir daqui. E agora, fiquem com o pastel estranho de vocês, porque eu vou degustar de um pastel ao ponto. Isso aqui é uma pedra, Larissa. Que pedra, que... Olha isso aqui, tá duro, tá... Não é uma pedra, é uma rocha. Gostinho de bem torrado. Gosto de carvão. Eu e o Gui, a gente se deu mal nessa rodada. Mas eu acho que o Gui se deu mais mal do que eu, sinceramente. Eu acho que essa é uma massinha aqui, eu quero descobrir o recheio, deixa eu abrir. É de queijo com umas folhinhas. Então tá bom, né? Tem gosto de massa de pizza crua. Parece a mesma, inclusive. Na fome, né? Confesso pra vocês que eu tô ficando cheio. Não na boa. Um pastelzinho feito é bom demais, gente. Se você gosta de pastel, comenta maçã. É, depois de um tempo você vai até acostumando com o gosto. Primeira rodada que acaba. Vamos agora pra próxima. Tomara que eu continue dando sorte assim como no pastel. Da outra vez eu só tinha uma opção, agora eu tenho 3. Vamos, sorte. Eu tô com você. Eu tô com você. Ao ponto. Guilherme, sua vez. Vou fazer uma coisa diferente. Eu vou jogar pra cima e o papel que para mais perto de você é seu. Para mais perto de mim é meu. Tá. Fechou? Esse é meu, esse é seu, né? Bom, bem passado. Mal passado pode ser uma picanha. É. Que eu gosto mal passado. Mas o mal passado vai vir 100% cru. A gente vai ver como é que é o produção tá. Sushi é bom. Pode ser. Vamos ver então quem se deu mais mal, se vai ser eu ou se vai ser o Guilherme. Pode trazer a comida, Larissa. A segunda rodada tá aí. A comida que tá aí é a comida ao ponto, lembrando. Licença, que agora é a minha vez. A comida do dia é... franguito. Enaldo, seu prato bem passado. Isso aqui tá queimadão, né? Bom, Guilherme, no seu caso, o seu.
É o cru. Faltam-me palavras, né? Faltam-me palavras. Bom, meus amigos, eu não queria estar na pele do Guilherme em uma situação como essa nunca! É isso, né? Vamos degustar de frango. Gente, que delícia. Nossa senhora. Aê. A casca tá realmente muito queimada, mas dentro tá só duro, tá só seco, só sem água. Mas dá pra comer, tá? Também nem esperei meus adversários terminar de comer, não. Tá tão gostoso, eu comi de uma vez logo. Guilherme, você tá bem? Voltou um pouquinho, mas já engoli. Credo, além de comer isso, ainda voltou. Bom, tá na hora de terminar, né? Não dá mais, Lari. Comi um frango inteiro. Dá essa moral aí. Tá, Guilherme. Tá, para de chorar. Valeu. Bom, amigos, vamos então pra nossa próxima rodada. Vamos começar sorteando. Dessa vez que eu começar sorteando sou eu, que ainda não comecei sorteando nada. Vou comer alguma comida. A minha hora, uma hora ia chegar. Mal passado. Eu acho que o piorzinho, o Enaldo já tirou, né? Agora minha vez vai ser dias de glória. Ao ponto. Isso significa que mais uma rodada o Gui não vai ter o privilégio de comer uma comida em seu estado original. Vamos para o nosso segundo bem passado. Então aqui tá a comida ao ponto dessa rodada para vocês descobrirem o que é. É da Jade. É a minha comida. E é nada mais, nada menos que... um ovinho. No meu caso, ao ponto. Guizão, ovão bem passado. Esse pois, dá pra encarar. Depois do frango, tava na hora de uma coisa boa. Reinaldo, como era de se esperar, seu ovo mal passado é, na verdade, ovo cru. Até com a casca. Só tá um ao ponto gelado, né, Larissa? Ó, a culpa não é minha se vocês demoraram a subir pra gravar esse vídeo. Nada melhor que um franguinho e um ovinho ao ponto. É, cara, qualquer coisa que viesse aqui pra tirar o gosto de frango cru da boca ia tá sensacional. Então o ovinho... ó, tá bom. Não repita nada que você tá vendo nesse vídeo na casa de vocês. Pelo amor de Deus, sério, não repita nada. Vamos lá. 3, 2, 1. Vamos então pra próxima rodada, né? Fazer o que? Não tem o que fazer, tem que comer mais alguma coisa. Como eu tirei cru na última rodada, eu vou começar sorteando pra ver se eu tenho mais sorte, tá? Tá com sorte, hein? Hoje vai ter uma festa. Que posso, Gui? Você quer? Pô, fica à vontade, segue o jogo. Temos aqui ao ponto. É, ô Larissa, você lê pra mim ali que eu não tô muito atento, daqui eu não consigo ver. O que tem escrito ali? Ao ponto, eu tô lendo aqui. Já de mãozinhas, bem passado, Guilherme. Isso significa que pela primeira vez neste vídeo, o Guizão, o nosso querido Gui, vai ficar com a comidinha ao ponto. Olha lá, e traz uma coisinha boa pra eu me deleitar agora. Vamos ver então o que, que nós vamos comer nessa rodada, amigos. 3, 2, 1. É o que eu tô pensando, Larissa. É, gente, isso parece pra mim um bife, né? Uma carne. É, eu como muita carne mal passada no meu churrasco, às vezes. E como vocês sabem, essa aí é a carne ao ponto. A minha da hora Jade. Ia chegar. É da Jade. A hora já chegou. Não, mas é da Jade. A comida não é da Jade, a comida é do Gui. Jadezinha, bem passado pra você. Não, nem bem passado, não. É uma pedra mesmo. Isso aqui não é bife, não, gente. Teodão, acho que você tá sendo o rei das comidas mal passadas hoje. Ai, ai. O ideal era ter algum meio aqui pra aproveitar essa carne tão gostosa. Mas não tem problema, não. Ah, dá pra ir na mão. Dá pra ver que ela tá até temperadinha, tá vendo? Tá mesmo. Temperinho pra ela ficar coloridinha, pegar uma corzinha. É. Óbvio que bem passada e mal passada tá pior que isso aqui. Mas você não sabe fazer carne, não, agora. Ai, então tá bom, né? Eu vou ter que honrar o meu legado. Nossa, que carvão. Eu tô sentindo literalmente o gosto do carvão aqui. Ou, essa carne aqui, deixa eu sentir. Tá num ponto bom. Se eu deixasse um minuto na chapa, ficaria do jeito que eu gosto de comer. Nesse estado aqui eu nunca comi. Mas, carne é carne. Então,
sempre pense positivo. Proteína. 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 Reclamando demais, seu irmão comendo negócio cru aí. Não vou mais reclamando. Até agora eu acho que eu fico, me dei mais mal nesse desafio. Junto com você. Eu vou ver. Bem passado, devo comemorar? Talvez, porque não é mal passado. Mas não tanto, porque não é o ponto. Bom, deixa eu ver o que eu vou comer. Eu vou comer ao ponto. Depois de comer várias coisas cruas, finalmente ao ponto. Sobrou o pior pra mim, né? Mal passado. Ai, produção, por favor, um sushizinho. Não sei se vocês sabem, mas eu decidi que essa é a última rodada. É que enfim, né? Vamos aí, então, descobrir qual é essa última rodada sensacional que eu preparei pra vocês. Vamos lá. Tomara que seja uma coisa ao ponto. Sushi. 3, 2, 1 e... Eba! Sushi! Bom, imagino eu que este deve ser o meu, né? O bem passado. Já vou até pegando aqui. Na real, este aqui é o ao ponto. Até o ao ponto tá feio. Esse aqui não é peixe, não? É. Esse aqui é um rato, pô. Não, é um peixe. Eu juro. Tava nadando. Sushi. Não, peraí. Não é o sushizinho, o negócio bonitinho, com o molhinho ali do lado, pra eu comer com um hashizinho, não é assim? Dessa vez a gente quis trazer o peixe inteiro. Você pode partir ele e fazer seu próprio sushi. Canais, né, Lai? Não. Meu Deus do céu. Olha que lindo. Vou dar aí uma largada. Ó, o meu, ele tá todo quebradiço. Opa! Explodiu. Não ganhou o cacão ruim. O meu é ao ponto... Mas tá feio, né? Bonito não tá, não. Não. Mas o seu tá pior. Meu peixe falou com o seu e eles querem trocar de lugar. Ah, é? É. Só que... Nossa, o que é isso aqui pingou? Gente do céu. Não sangue nem não. Bom, deixa eu comer o meu logo, né? Que aí eu já acabo com o meu e o seu sofrimento. Vamos lá, peixinho. Vamos lá. A aparência não tá boa não, mas o gosto tá de boa sim. Bom, meus amigos, eu acho que realmente o da Jade não dá pra comer. E dessa forma, acho que a gente pode encerrar o vídeo de hoje. Quem quer uma parte 2 desse vídeo? Eu! Não. Eu gostei. Não. Você gostou, Larissa? Então come o peixe. Não, eu gostei peixe. De gravar o vídeo. Ah, comer com você. O pessoal da produção fica arrumando uns trem ruim assim pra gente. Eu queria ver se fosse eles aqui. Um dia já fui eu, tá? Já fui eu aí atrás. De toda forma, eu acho que esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Me siga no Instagram, que é @Robinaldinho, pra você ter um contato mais direto com a minha vida pessoal fora do YouTube. Assim como o canal do Geek também tem canal, tá na descrição. O canal da Jade também tá na descrição. O Peixe falou que é pra você se inscrever. Se inscreve no canal do Peixe, digo, Jade. Jade. Isso. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e...